Olá, prazer aqui apresentar o meu querido projeto, depois de mais de 20 anos de pesquisa sobre cultura popular, sobre o nosso povo, a descoberta do nosso povo. Meu nome é Lúcia Tânia Augusto, eu sou professora de história inicialmente, mas atualmente sou proprietária da Escola Portátil de Oratória, que é uma MEI, a Epocriativa, e venho trabalhando com feiras de artesanato, trabalhando com artesãs e como artista profissional, me veio o desejo profundo de montar um espetáculo que eu pudesse prestigiar essas nove comunidades nas quais eu atuei durante desde 2007, né? Então, o que que é o Alto da Artesã Dança Cirandeira? É um espetáculo de rua a ser apresentado em feiras de artesanato dessas nove comunidades, né? Dentro dos centros comunitários, e constitui-se num espetáculo de resgate do presépio, da simbólica do presépio, da simbólica da festa do Natal, da simbólica do Alto de Natal, isso integrado às feiras de artesanato. Nesse sentido, o que que vai acontecer? Todos os meus figurinos e adereços serão produzidos pelas artesãs dessas regiões. Todos os kits promocionais que serão montados para serem distribuídos, né, para patrocinar, para vocês que são patrocinadores, para a escola, né, para a comunidade, serão feitos, criados e feitos para essas artesãs executarem. Durante as apresentações, né, antes e depois também, essas artesãs, esses artesãos poderão vender os próprios produtos. Então, é uma forma de trazer, tirar o olhar um pouco do centro da cidade de Itabira e colocar nas periferias, na zona rural, principalmente no que diz respeito a mulheres com mais de 40 anos. Então, por favor, patrocine o Alto da Artesã Dança Cirandeira. Um grande beijo.